periquito. Caiu aí. O alicerce da casa. A casa já está toda arriscada, né? Marcada. Agora eu vou cavar. Cozinha. Fazendo uma privada aqui. Privada provisória. Ó. Filha, como é que tá ficando a cozinha aí? A cozinha tá ficando boa? Você que fez? Não foi sua mãe, não? Olha aí, fogãozinho. Carne para descongelar. Bora. O milho, como é que tá agora? Ele já tá ficando grande. Esse pé aqui tá bem maior. Ó, agora já tá parte da cova do alicerce, mais da metade. 2 quartos, sala, cozinha, ficou pronto. Próxima semana ficou faltando um quarto, 2 banheiros e mais um lado da cozinha. Vambora agora, que vem chuva. Pastelzão aí, filha. Aí, ó. Levando madeira hoje. Carretona.
Assando milhozinho. Aí, milhozinho bom, ó. Bora, filho. Tá ali também. Nossa barraca aqui hoje, no meio do lote. Parece que vem chuva. Rodei, mãe. Tô aqui, ó. Esperando carear um pouquinho pra capinar. Capinar não. Foi um buraco ali. Calhou já. Olha a neblina. Só os passos. Bonito.